Olha, amigos, o ciclista atropelado na BR-153 fazem uma manifestação hoje. Eduardo Mireschi, de 39 anos, continua internado em estado grave. Ele e o amigo Bruno Melo estavam pedalando pela BR em Aparecida de Goiânia no último dia 25 de março, quando foram atropelados por uma BMW. Larissa Dourado, e essa manifestação envolve, claro, muitos amigos que são ciclistas também, né? Exato, Manuela. Só uma atualização, o acidente aconteceu no dia 24 de março. A gente acompanha então aqui a mobilização de vários ciclistas de várias modalidades. O Eduardo, ele praticava ciclismo de estrada, né, quando aconteceu esse acidente, como você bem disse na chamada aqui para esse ao vivo. A gente está com diversas pessoas que estão aqui reunidas, nem todas eram próximas ao Eduardo, mas se sensibilizaram porque dividem a mesma realidade. Principalmente quem vai pedalar pelas rodovias, as estradas dentro da cidade, passa por situações complicadas e também que geram esse problema da insegurança no trânsito e até mesmo a falta de respeito de outros condutores, principalmente de veículos e também de motocicletas, né, que acabam, infelizmente, desrespeitando os ciclistas. Vou conversar aqui com o Fualdi, correto? Ata, que é aqui um ciclista e vai representar aqui, falar por todos e também manifestar ali a sua indignação a respeito disso. Como é que vocês receberam primeiro essa notícia desse acidente do colega de vocês, um ciclista também, e é normal vocês sofrerem esses atos criminosos nas estradas, dentro da cidade, referente ao trânsito? Bom, recentemente a gente está sendo um elo muito fraco, somos seres indefesos, numas bicicletas que ocupam o menor espaço na estrada, só que infelizmente no Brasil está sendo o país que mais mata ciclista no mundo. Graças a Deus a gente tem um autódromo para pedalar durante a semana, mas fim de semana a gente está obrigado a treinar nas estradas, compartilhando as ruas com todo mundo. Ao final, nosso propósito é de ter uma sociedade onde todo mundo convive juntos, não tem ninguém mais forte que o outro. E naquele domingo que o Eduardo decidiu pegar o caminho da BR lá, ele estava junto com o Bruno, eu recebi uma ligação 6h30 de manhã, do Bruno, que eles foram atropelados e o Eduardo já estava inconsciente. Infelizmente, estamos com um amigo há 10 dias na UTI, lutando pela vida. A gente não sabe se ele vai voltar ou não. Por uma imprudência de um motorista que assumiu todos os riscos, toda a responsabilidade, andando com carteira vencida, cansado de trabalho, virando noite na casa dos outros, pegando o volante e, de uma forma, com toda a responsabilidade, atrapalhando um ciclista que representa a cidade, um campeão goiano, e joga ele 30 metros e acaba com a vida do cara. Então o que a gente pede é que isso não passe impune. A gente não pode continuar numa sociedade que trata isso como um ato normal. Ao final, nós estamos tentando ser cidadãos do bem. Nós estamos praticando a cidadania ao extremo. A gente não pode conviver com pessoas que odeiam a gente, que acham que a gente está errado. A lei está muito clara, a gente pode pegar a BR, a gente pode pedalar na rua, a gente pode, até a lei não, nem obriga a gente colocar capacete, a gente coloca capacete, coloca luz. Então a nossa parte a gente está fazendo. A gente anda no canto da estrada, no acostamento, onde a gente está errando. Não estou entendendo qual que é o erro que esses ciclistas estão fazendo. Todo dia a gente ouve uma situação dessa, e todas passam impune, passando pelo mesmo processo, parece um filme mexicano. Dormiu, não prestou atenção, está com problema psicológico, some por 7, 8 dias, não aparece na polícia. A gente confia muito na polícia, confia muito no nosso judiciário, o Ministério Público vai fazer um ótimo trabalho, a gente não está acusando ninguém, a gente sabe que ele saiu de casa sem a intenção de matar, mas ele cometeu 4, 5, 6 erros que não pode passar sem a responsabilidade, porque nosso amigo está sendo responsabilizado pelo resto da vida por um trauma que a gente não sabe se ele vai voltar ou não. Então, em nome de toda essa turma aqui, a gente só quer fazer nosso exercício de uma forma civilizada e a gente quer voltar para casa, porque todo mundo tem trabalho, tem empresa, tem filhos. Lá em casa me proibiram pedalar na rua, eu tenho filho de 7 anos. Vi o meu melhor amigo nessa situação, ele não quer que o papai pedala. Então estamos numa situação extremamente delicada e a gente precisa da ajuda das autoridades para colocar leis mais severas, para isso nunca mais passar impune, para a gente conseguir conviver em paz com todo mundo. Eu acho que é isso. Sim.
Se você me permite, vou falar também com o Bruno. Bruno, então, estava no dia do acidente. Bruno, você, que você se recorda do momento em que vocês foram atingidos na BR-153? Sim, então, primeiramente, bom dia. Eu me recordo que eu fui arremessado para o lateral, assim, e é que eu me lembre, a hora que eu me dei por mim, eu já estava na grama já. A hora que eu vi que não tinha quebrado nada, perna, braço, nem nada, olhei para o lado, vi o Eduardo lá na frente, uns 10, 15 metros à frente de mim, caído. E aí eu consegui me levantar, fui até o Eduardo, vi que ele estava sangrando muito. Nisso, a testemunha já estava chamando o SAMU, o Corpo de Bombeiro, foram muito rápido. Eu acho que, graças a Deus, isso aí ajudou bastante. E o cara, a hora que eu vi o cara, ele já estava saindo do local sem prestar nenhum tipo de socorro. E a informação de que ele foi até o seu amigo Eduardo ver o que tinha acontecido com ele e depois saiu, virou as costas e foi embora? Exatamente. Ele passou pelo Eduardo, viu como que o Eduardo estava, não prestou socorro nenhum e pegou logo à frente de um hotel. Ele seguiu o sentido do hotel e não prestou socorro, em momento nenhum. Foi a primeira vez que aconteceu algo tão grave com você, com o Eduardo ou com outros ciclistas que vocês sempre fazem, praticam o esporte? Sim, comigo sim e com o Eduardo também. Com outro ciclista eu não tenho lembranças, mas com o Eduardo e comigo sim. Vocês têm tentado informações com a família para saber como é que o Eduardo está? Ele está no Hugo, né? Continua no Hugo, né? Sim, exatamente. Temos contato sim com a família. Nós estamos diretamente junto com ele lá, prestando todo apoio para ele. E o que tiver que ser feito, a gente vai estar junto com ele. Vocês esperam que haja punição correta? Com certeza. O que a gente mais quer é que tenha uma punição, tenha justiça, para ir rezar para que o Eduardo saia bem dessa aí, sem lesão, sem danos nenhum, né? Tá certo. Muito obrigada, Bruno. Então, Manuela, a gente vai ficar com essas imagens aqui do Sérgio Márcio, que são dos ciclistas aqui de Goiânia, parte deles que praticam esse exercício, como a gente conversou aqui com os representantes desse movimento hoje, esse protesto, insegurança, também justiça pelo Eduardo. E a gente quer acompanhar e trazer boas notícias que o Eduardo vai sair dessa, né? E também saber da polícia, do Poder Judiciário, como que vai ficar a situação desse motorista, que acabou atingindo o Bruno e o Eduardo no domingo, dia 24, e para que isso não fique impune realmente, como foi falado aqui pelos representantes desse movimento, desse protesto hoje. Então, hoje eu te volto com vocês aí ao vivo no estúdio da Record e fica com essa imagem de todos mobilizados. Poderiam estar praticando o exercício, mas estão aqui parados em protesto a essa situação que aconteceu no último final de semana. Obrigada, Larissa, pelas informações. Eles têm razão, estão protestando, né, por algo que realmente tem que acontecer, que é o respeito aos ciclistas. Esse acidente que aconteceu, né, que acabou deixando dois ciclistas feridos, um deles em estado grave, ainda está internado em estado grave. E a gente sabe que a verdade é essa. Muitas vezes o motorista não respeita, não só nas rodovias, tá, gente? Dentro da cidade também. Semana passada mesmo a gente mostrou uma reportagem de faixas, de ciclovias, né? Faixas exclusivas para ciclistas, por exemplo, aos domingos, onde ninguém pode estacionar, e os carros estacionados. A gente flagrou até táxi estacionado em cima de ciclofaixa. Então, assim, isso mostra a falta de respeito. E a gente tem que ter cuidado com o ciclista, né? Que é também uma parte muito frágil do trânsito. A gente espera, né, que o ciclista que está internado se recupere bem. A gente sabe que o estado dele é delicado, mas que isso sirva de alerta e de lição para que a gente tenha mais campanhas em favor do ciclista, de respeito do ciclista. Porque o ideal, gente, é que todo mundo consiga pedalar. As pessoas que puderem, que moram perto do trabalho, por exemplo, que possam ir de bike, voltar de bike, sem se preocupar se serão roubadas, se serão atropeladas, se vão sofrer acidente de bike porque o motorista não vai respeitar. Então, essa conscientização tem que acontecer definitivamente.